E aí, pessoal, tudo bem? Tô passando aí para deixar uma dica de short melody para quem vê aí os meus vídeos e acha interessante de montar melodia junto com harmonia. Então, vou dar uma dica. Ontem eu postei um vídeo do arranjo da música Ben do Michael Jackson e eu trouxe um pedaço dela aqui para exemplificar como é que eu penso o arranjo, como é que eu monto esses arranjos. A primeira coisa que vocês têm que pensar é que o short melody é a combinação da melodia com a harmonia. Vocês reparem que aqui em vermelho eu peguei a melodia da música e escrevi um trecho, quatro compassos. E em cima eu coloquei a harmonia, Fá, Dó com baixo e Mi, Fá, Dó com baixo e Mi. Aqui embaixo eu vou exemplificar o que que eu fiz, mas antes de chegar lá, o que eu vou ver? Eu vou analisar a melodia. A melodia está numa região muito grave. Para o cavaquinho fica inviável tocar isso. Então, qual é o primeiro recurso que eu faço? Eu oitavo essa melodia. Eu jogo, ela está na oitava 3, eu vou jogar lá para a oitava 4, para poder ficar na tessitura do instrumento. Se eu não conseguir tocar a melodia, eu não vou conseguir montar o short melody. Então, a primeira coisa que eu fiz, ó, está aqui em vermelho, na região grave, na oitava 3, que não dá para eu tocar, eu passei, ó, ela para azul aqui embaixo. Então eu mudei a oitava, mantive o mesmo tom, não mudei o tom. Alguns arranjos é melhor a gente mudar o tom, mas nesse caso eu não mudei o tom. Então a melodia que não dava para eu tocar, eu passei para o agudo. Agora dá para eu tocar, ó. Então, o primeiro passo é eu conseguir deixar a melodia apta para o instrumento. Se eu não conseguir tocar a melodia, eu não vou conseguir montar o short nenhum. Então, o primeiro passo é esse: trazer a melodia para a oitava do instrumento. Já fiz. Aí, aqui embaixo, vocês reparem que eu montei um acorde, alguns acordes em cima da melodia, que eu chamo de pontos harmônicos. Então, a harmonia está aqui, ó. Agora eu vou começar a combinar elementos da harmonia com a melodia. Então, o acorde de Fá, eu aqui, ó, joguei um dueto aqui para montar o acorde com a melodia, que eu joguei Fá e Lá e a melodia está no Dó. Aqui eu mantive, ó, Fá e Lá, a melodia também está no Dó. Aqui, ó, Mi, Sol, fiz um intervalo e aqui eu vou dar um repouso de um ponto harmônico em cima da harmonia, Mi, Dó, Sol. Aqui eu vou repetir o Fá, Lá, Dó da melodia, Fá, Lá, Dó da melodia. Mi, Sol, Dó, dentro do acorde, Sol, Dó, Mi, Si bemol. Então, eu estou fazendo pontos harmônicos para reforçar, naquele momento da melodia, a harmonia. Então, vai ficar desse jeito, ó. Então, ó, vê que já deu outra cara. Se eu tocar só a melodia sem harmonia, vai ficar. Agora com os pontos harmônicos. Então, esses são alguns recursos do short melody que a gente pode aplicar. Claro que existem outras técnicas. Aqui eu peguei um só a partir oitavar a melodia e uns pontos já harmônicos. A gente pode fazer um short melody a partir de uma reharmonização da música, tensionando os acordes, fazendo a transposição do tom, que às vezes o tom não está apropriado, a gente tem que deixar a melodia na ponta. Enfim, são diversos recursos que a gente pode aplicar a essa técnica. Bom, eu estou iniciando um curso de short melody através do WhatsApp agora, dia 2 de março. Então, quem tiver o interesse, me manda uma mensagem que eu mando a ementa do curso, como é que vão funcionar as aulas, o valor, tudo direitinho, beleza? Então, aproveita essa dica aí, vamos estudar.